Olha pessoal, está aqui o Atacadão sendo lacrado neste momento aqui no Itaim Paulista, em razão do assunto que aconteceu aí ontem, denunciado na imprensa, de problema que envolveu aqui a prisão de um funcionário da subprefeitura do Itaim Paulista. E aqui agora a ação da prefeitura está sendo confirmada com a lacração aqui do Atacadão, a maior empresa de atacadista aqui do Itaim Paulista e região. É, neste momento aqui os funcionários estão colocando a placa, que é esta aqui. E esse problema do fechamento do Atacadão vai criar um problema de desabastecimento na região, pois aqui do lado mesmo já havia sido fechado no início do ano o macro atacadista. E agora com o fechamento do Atacadão fica mais difícil ainda a situação dos comerciantes, pequenos lojistas que se utilizam aqui do Atacadão para fazer as suas compras. As alternativas estão aqui em São Miguel mesmo, aqui no próprio Davó, aqui no Itaim Paulista, e aqui em São Miguel, no Açaí e no próprio Atacadão de São Miguel. Veja aqui que estão terminando de colocar a placa, veja aqui a população toda aqui, consumidores que estavam aqui aguardando. Essa é a placa, confirmando o fechamento. E estamos aqui presente, o jornal Acontece Online, o Itaim Mil Grau, presente acompanhando tudo o que acontece aqui no extremo da Zona Leste de São Paulo.